Olá, mais um momento de edificação, nesse momento aqui da noite, passando aqui para te deixar uma palavra e uma oração para a tua vida. E quem está chegando novo aqui, que não me conhece, sou o seu Serra e trago essa mensagem de paz para o seu coração. Então fica nesse vídeo, eu creio que Deus vai falar contigo grandemente. Vou deixar hoje uma palavra que se encontra no livro de Salmos 34 e verso 7. Que diz assim: o anjo do Senhor acampa ao seu redor dos que o temem e os livra. Amém? Então nesse momento, você que teme a Deus, saiba que o anjo do Senhor acampa-se ao teu redor, te protege e te livra. Não sei onde você está, eu não sei onde você se encontra, não sei o que você está passando nesse momento, mas creia que aí agora nesse momento o anjo do Senhor, se você teme a Deus, ele está acampado ao teu redor, e creia que ele vai te dar tantos livramentos de enfermidade, de acidente, que você nem imagina, mas o Senhor está aí te guardando e te livrando. Vamos lá no Salmo 91, que diz assim, 91 e verso 11, que diz: porque os seus anjos dará ordem ao teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Mais uma promessa de Deus nessa noite na tua vida. Deus está dando ordem aos anjos dele, ao teu respeito, para te guardar. Eu não sei quantas palavras de maldição já jogaram contra a tua vida, mas se você teme a Deus, o anjo do Senhor, creio que aquela espada desembanhada bate e destrói esse mal. E ele dá ordem a seu respeito para te livrar de todo o mal. Então, se você teme a Deus, não temas, ainda que você pense que você está passando alguma situação e ali você não está sendo apoiado, você não está sendo protegido por ninguém, mas se você teme a Deus, ele dá ordem aos anjos dele ao teu respeito, e o anjo dele também acampa-se ao teu redor. Então, nesse momento, se você chegou aqui nesse vídeo, estava pedindo uma resposta de Deus, pedindo para o Senhor te guardar, creia que nesse momento ele fala contigo, e o anjo dele, creio que está aí ao teu redor já, da tua casa, dentro do seu quarto, na tua parentela, da forma que você usou tua fé e teme a Deus, ele mandou esse anjo, ele deu ordem ao teu respeito para te guardar e te livrar de todo o mal. Amém? Passei esse minuto agora aqui para te deixar essa mensagem de calma, de paz e de alegria para o seu coração, amém? Vamos fazer uma oração nesse momento. Deus, eterno Pai, em nome de Jesus, nesse momento aqui da noite, passei, Senhor, aqui, não podia passar de deixar aqui a tua palavra, uma oração para essa pessoa. Talvez ela está com o coração aflito, talvez ela passou o dia hoje, talvez te pedindo até uma resposta, pensando que ela estava desprotegida, pensando que ela não recebeu algum livramento da tua parte, mas eu creio que o Senhor enviou o teu anjo ali, protegeu, livrou ela de um acidente, de uma enfermidade, de alguma coisa que o mal tentou vir contra a vida dessa pessoa. Senhor, deu ordem aos teus anjos a respeito desse servo, dessa serva, desse homem, dessa mulher, dessa pessoa que pediu, que clamou por socorro. O Senhor enviou nesse momento. Eu creio que ela chegou aqui nesse vídeo pensando que ali o Senhor não estava livrando, mas o Senhor livrou. O Senhor nesse momento está confirmando que ele está agora aí te livrando, que ele te livrou e está contigo. Então, nesse momento, eu creio que o Senhor está entrando com providência da tua vitória, da tua vida, da tua cura, da tua libertação. E eu creio que nesse momento ele acalma o teu coração e te dá a tua vitória. Amém? Então, eu já peço para quem chegou novo aqui, que não conhece o canal, se inscreve, deixa a curtida, compartilha o vídeo, ative o sino de notificação. Em algum lugar aí no vídeo vai estar lá para você ativar o sino, para você não perder nenhum vídeo meu. Está sempre aqui comigo. Te agradeço você que ficou comigo até o final do vídeo. Deus te abençoe, tenha uma ótima noite e fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Amém?